no palco, como na, em qualquer lugar. Nós somos do coração aberto, é aqui no Dó Ré Mi. E com o coração aberto, eu gostaria de prestar uma homenagem também aos meus meninos cantores do Brasil. Agradecer a todos os profissionais. Agradecer a um profissional, e a todos também, né? Que exerce a profissão de coletor de lixo. Vocês já imaginaram, se não existisse o coletor de lixo, a sujeira que ia ficar nesta cidade? Eles são muito importantes, né? São muito importantes mesmo. Muito obrigado a todos os coletores de lixo. É a homenagem de Dó Ré Mi a todos vocês. Muito obrigado. Paizão, mãezona, vovô, vovó, titio, titia, dindinho, dindinha e xixiu. Que Santa Donato abençoe a todos vocês. Que tenham um bom dia. Um dia excelente. Canta comigo, Brasil! Do Povo, Canal 6 Campinas. Assista agora a Chapolin e logo após as Trapalhadas do Chaves. Nós somos a TV Diário do Povo, Canal 6 Campinas. Quinta, 27 de fevereiro de 1992. Chapolin, oferecimento promoção Game Mania Danone. Você vai detonar. Mais ágil que uma tartaruga. Mais forte que um rato. Mais inteligente que um asno. Ele é o... Piratas, segunda parte.